Boa tarde, audiência, primeiramente. Bem-vindos à segunda edição do Novatas da Bolsa. E queria agradecer a presença, muito honrado com a presença do Bruno, do Marcelo, do Dr. Henrique aqui, participando desse painel e fazer um registro. Os três não só são CEOs das suas respectivas companhias, mas também acionistas, o que obviamente é uma diferença grande aí na condição de qualquer negócio. Então, fazer esse agradecimento e boas-vindas aí. Eu vou começando a pergunta, doutor Henrique. Como é que, para o senhor contar um pouquinho a trajetória da Mater Dei, que era uma empresa familiar, ainda é familiar, mas veio de uma origem familiar e se tornou uma empresa de Estado mais recentemente, menos de um ano. E como é que foi essa transformação, sobretudo pelos aspectos de governança, aspecto de profissionalização? O que o senhor pode contar para a gente aqui? Boa tarde, André. Boa tarde, Bruno, Marcelo, né? Prazer estar com vocês aqui nessa mesa redonda, né? Conversando um pouco sobre as questões aí ligadas, né? As empresas novatas na Bolsa. Acho que alguns de nós temos, inclusive, muitas questões em comum, né? Porque a gente, sem dúvida alguma, essa troca de experiência, essa conversa é sempre interessante e muito proveitosa, né? O Mater Dei foi fundado há 42 anos atrás, agora, dia 1º de junho, nós vamos fazer 42 anos de fundação, né? É uma empresa que foi fundada a partir de um sonho de um empreendedor, que é o meu pai, né, Dr. Salvador, hoje um jovem, né, de 91 anos de idade, mas muito ativo e, inclusive agora, domingo, né, por ocasião lá da inauguração da nossa unidade de Salvador, falou, né, de público e fez um discurso muito emocionado, exatamente tentando passar um pouco daquilo que é uma das características do Mater Dei, que é uma paixão muito grande que a gente tem pelo que a gente faz, né? E ele procurava levar para um hospital, que era o sonho dele, né, desde de jovem médico, né, construir um hospital, ele procurou levar para esse hospital um pouco daquilo que ele fazia no seu consultório particular, né, que era atender as pessoas de uma maneira bem diferenciada, né, muito humanizada. E o Mater Dei, com essa filosofia, foi fundado em 1º de junho de 1980, primeiro no Hospital Santo Agostinho, um bloco pequeno, né? Um hospital com 11 mil metros quadrados de área construída. Depois, em 2000, a proposta foi dando certo, né? Em 2000, esse hospital inaugurou o segundo bloco, né? O bloco 2, e aí passou a ter 35 mil metros quadrados de área construída, 330 leitos. E em 2008, percebendo, né, que o hospital já estava cheio, que a gente precisava de crescer, e sempre com movimentos Greenfield, né, sempre nós mesmos, né, construímos nossos hospitais, nós tomamos a decisão de construir uma segunda unidade, que foi o Mater Dei da Contorno, né, que foi inaugurado em junho de 2014. Depois fomos para a região de Betim Contagem, uma região onde tem um grande número de empresas, né, de indústrias, empresas prestadoras de serviços. Um movimento sempre muito voltado para a região da Grande BH. Em 2018, antes do Hospital Mater Dei Betim Contagem ser inaugurado, um hospital de 400 leitos, né, o da Contorno tem 370 leitos, nós tomamos a decisão de sair de Minas Gerais, da Grande BH, e ir para outros estados, né? E tomamos a decisão de construir um hospital em Salvador. E construímos a primeira fase do hospital, com 2 anos e 8 meses de obra, inaugurando esse hospital domingo agora, né? Domingo passado. E aí começamos a discutir um pouco internamente sobre qual que seria os próximos passos, o que a gente precisaria de fazer para tornar a rede Mater Dei perene, né? Existe um movimento, claro, de consolidação na área de prestadores de serviços de saúde, e eu acho que o nosso interesse naquele momento, dado uma série de fatores que eu posso discorrer um pouco sobre eles ao longo da nossa conversa, era realmente conseguir crescer para sermos relevantes nos mercados para onde a gente for. Então, nós tínhamos, né, e dominávamos, né, a questão da operação hospitalar, por essa experiência que a gente adquiriu ao longo de muito tempo, né? Tínhamos investimento muito grande em governança, né, tanto governança da família, quanto governança do negócio, quanto governança clínica também, do produto que a gente entrega, né?
Nós temos uma experiência em governança clínica, em gerenciamento de dados clínicos e assistenciais desde o início dos anos 2000, quando o Mater Dei foi o segundo hospital no Brasil certificado em nível de excelência pela ONU, né? Ali nós desenvolvemos com o corpo clínico uma proximidade muito grande e desenvolvemos essa governança clínica. A família também se profissionalizou muito, né? Existem regras claras para membros da família serem diretores ou terem cargos diretivos, né, na organização. Podemos falar um pouco mais sobre eles adiante, se vocês também assim o desejarem. E também criamos em 2011 um conselho de administração também, com muito profissional. São 5 membros independentes, do total de 10, né, que é muito relevante nas nossas discussões estratégicas, né? Então, nós dominávamos a operação, tínhamos investido muito em governança, temos um investimento muito grande em pessoas, está no DNA da rede Mater Dei, investimento grande em formação de médicos. Hoje são mais de 110 médicos fazendo residência na rede Mater Dei, né, residência médica. Formamos milhares de técnicos de enfermagem nos nossos programas de desenvolvimento. 65% das nossas lideranças hoje foram formadas dentro da rede Mater Dei. Temos um programa intenso também de estímulo para que estagiários, né, os trainees, venham para o Mater Dei e se desenvolvam, né? Então, faltava capital. E aí, iniciamos, há cerca de uns 2 anos e meio, um movimento interno de fortalecimento da nossa área financeira. Trouxemos uma Big Four para nos auditar. Criamos uma série de mecanismos, né, para sinalizar para o mercado claramente que nós tínhamos condições de passar por esse processo de capitalização, né, e com isso sustentar esse crescimento, né. E iniciamos um dual track, ou a gente iria passar por uma capitalização privada ou uma capitalização pública. E em 14 de maio do ano passado nós conseguimos, né, abrir o capital da rede Mater Dei na Bolsa e começamos uma série de aquisições. Então, em linhas gerais, André, eu acho que esse é um pouco da história do Mater Dei, né? Uma história de uma família que tem 3 gerações trabalhando juntas, que também, graças aos critérios de meritocracia que foram sendo implantados, né, atraiu também muitos talentos do mercado. Nós temos hoje muitos diretores, superintendentes, gestores que vieram do mercado, né, que são referência na área da saúde, então tem contribuído muito até para levantar a régua, né, da gestão e fazer com que nós tenhamos hoje um management, né, bem robusto e bem experiente, né? E estamos aí nesse movimento de crescimento, né? Fizemos alguns M&As no último ano, podemos falar um pouco também sobre essa estratégia de M&As mais adiante, né? Então, um pouco assim, rapidamente, é a história do Mater Dei, é a maneira como o Mater Dei foi passando por várias fases ao longo da sua vida, né, até chegar até aqui. Excelente, doutor Henrique, obrigado. Bruno, no teu IPO, no momento do teu IPO, a Oncoclínicas foi colocada com prêmio em relação a outras empresas ali atrás. Fala um pouquinho, se puder discorrer um pouquinho sobre a competição, seus concorrentes, as diferenças dos concorrentes, vantagens comparativas da tua empresa em relação aos concorrentes, na tua opinião. Beleza, ótimo, André. Obrigado. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Marcelo. Sempre bom estar. Sabe que eu e o Henrique trabalhamos durante muitos anos juntos, né? Então, tem uma história. Eu faço parte um pouco dessa história aí, da história do Mater Dei, com muito orgulho. Eu sei como é que essa empresa foi construída, com carinho, com a seriedade. Então, é muito bom sempre estar dividindo aqui com o Henrique, e dizer, assim, falar do IPO, a gente tem que falar um pouquinho do pré-IPO, né? Então, por que fazer o IPO? A Oncoclínicas é uma empresa que já nasce com a governança muito forte. Então, a gente já nasce com um sócio investidor, né? No seu primeiro ano, a gente já teve a capacidade, né, de atrair um sócio investidor. Até faço uma homenagem aqui, que ele faleceu, uma das pessoas mais importantes dentro dessa história, faleceu há pouco tempo, o Guilherme Emerick, que foi uma pessoa que, ao nascer da Oncoclínicas, falou da importância da governança dessa companhia para que ela tivesse um futuro, e o futuro que ela acabou atingindo, que foi a abertura de capital. Então, nós nos preparamos pré-IPO, trazendo um time robusto, né? Trouxemos um COO para a companhia, esse COO organizou toda a nossa estrutura operacional, e, obviamente, que um time super sênior para que
pudesse suportar ainda mais a base de crescimento da Oncoclínicas, né? Nós fizemos nos últimos 5 anos mais de 30 aquisições. 8 dessas aquisições aconteceram depois do IPO, que obviamente foi um processo que, muito parecido aí com o que o Henrique está contando, foi desenhado para que propiciasse uma nova fase de crescimento da companhia. Eu acho que por ser uma empresa reconhecida pela qualidade do serviço que presta, pelo foco no tratamento do paciente oncológico, então é um player puro no tratamento do paciente oncológico. Esse retrospecto de M&A e de integração dessas aquisições fez com que a gente tivesse tido esse prêmio. E, obviamente, fomos, acho que, o último, né, IPO, fechamos o mercado num ano de vários, né, numa sequência de 2 aí, anos com vários IPOs, inclusive no segmento de saúde. Fechamos aí em agosto, 10 de agosto, o último IPO do ano, e acho que aí uma série de fenômenos, principalmente macroeconômicos, levaram, né, a situação que a gente vive hoje de um deslocamento, e aqui é super importante dizer isso, né? O deslocamento do valor de ação para os fundamentos. Essa é uma companhia que tem fundamentos sólidos, uma companhia de verdade, uma companhia que ano passado tratou mais de 200 mil pacientes com câncer. Então, nós estamos aí falando, estávamos na época do IPO falando de 79 unidades, concluídas algumas operações que a gente tem no CAD. Nós fechamos ainda, provavelmente, o segundo TRI com 139 unidades. Então, é uma companhia que cresce muito, que tem uma capacidade de integração, e mais do que de integrar, é de extrair as sinergias dessa integração. E eu acho que esse é um momento do mercado e que ele vai passar, e que logo, logo, o fundamento e toda essa tese e essa capacidade de integração e de extração de resultado vai ser compensada. Excelente, Bruno. Obrigado. Marcelo, a Blau Farmacêutica produz, em sua maioria, genéricos de alta complexidade, com medicamentos biológicos, especialidades e oncológicos, né? Como é que a Blau está se preparando? Vamos ter uma série de queda de patentes aí em breve, né? Uma série. Como é que vocês estão se preparando? Uma outra observação, vi que também que vocês investiram em P&D algo como 6%, então um número próximo de 10% é recorde aí de investimento. Se você pudesse discorrer um pouco sobre verticalização, sobre desintermediação aí das vendas também, e falar um pouco desse aspecto do P&D, seria muito educativo para a gente. Obrigado pela oportunidade. Primeiramente, queria agradecer o pessoal da Genial, também parabenizar aí por esse evento, né, que está acontecendo aqui hoje. Falar oi para o Dr. Henrique, para o Bruno, né, estamos aí no mesmo segmento. É um segmento resiliente, né? A gente vive num país em crescimento, a população brasileira está envelhecendo, o consumo de medicamentos e os tratamentos não param de crescer. Então, independente da situação de mercado, é um mercado que cresce, né? Então, a gente está inserido, principalmente nós que estamos envolvidos aí em ambiente hospitalar, medicamento oncológico, né, que tem diversos tratamentos, são os tratamentos que mais crescem, né, mais novas oportunidades de medicamentos que tem, são na área, né, da parte de biotecnologia, aonde a Blau está envolvida, né, são os líderes aí de venda aí da Oncoclínicas e que são os usados aí no Mater Dei, né, quer dizer, nossos negócios aqui são conectados. E, bom, falar um pouco da Blau. A Blau é uma empresa, eu sou sócio fundador, a companhia faz esse ano 35 anos, ela tem um retrospecto de crescimento de 2 dígitos por muitos, muitos anos. A governança sempre me encantou, então lá atrás, né, sempre a parte acadêmica, sempre implantando isso dentro da companhia, então é uma companhia que se preparou por muitos, muitos anos para ir para a Bolsa. A gente teve uma dificuldade bastante grande de explicar o nosso negócio para o mercado e o mercado entender o que é o nosso negócio. Então, a gente, entre, né, o momento que a gente foi primeiramente para a Bolsa, né, que a gente viu uma janela de oportunidade, e até a gente conseguir realmente fazer o IPO demorou 4 anos, né, foram 4 anos aí em que a companhia foi mostrando seus resultados recorrentes de crescimento para criar uma confiança no mercado para poder colocar suas ações, começar a tradear suas ações na B3. A companhia, 2 anos antes, já tinha
ser listado na CVM como uma companhia aberta, mesmo não tradando as suas ações, então já tinha mostrado a sua governança. Voltando na parte de inovação, a gente gosta muito de inovação, né? Esse é o futuro do nosso negócio, a gente tem uma oportunidade imensa. O número de produtos que são lançados todos os dias, os novos tratamentos, as oportunidades são enormes. Né? A gente tem uma dificuldade de escolher o que a gente quer fazer, porque o nosso wish list é enorme. A gente tem hoje mais de 150 moléculas que a gente gostaria de ter em casa, né, que a gente não tem, né, então que a gente está buscando trazer para o nosso negócio. A gente tem ampliado bastante a parte de investimentos, pesquisa, desenvolvimento e inovação. O ano passado a gente investiu 6% da nossa receita líquida em PDI, né, que é pesquisa, desenvolvimento e inovação, com o desenvolvimento de vários tipos de medicamentos. A gente inaugurou uma planta de produção de IFA, que é o ingrediente farmacêutico ativo para produção de biotecnologia. Então, a gente tem dois sites lá que trabalham com dois tipos de proteínas diferentes, que é a proteína eucarioto ou procarioto, né? Então, a gente pode trabalhar com células mamíferas ou com bactérias, né? A gente está desenvolvendo diversos medicamentos biotecnológicos, né, que são os anticorpos monoclonais, anti-PD1, anti-PD2. Tem muita oportunidade para o futuro. A gente tem desenvolvido também medicamentos sintéticos para a área de especialidades, que é o dia a dia do hospital, né? Então, são desde antibióticos a anestésicos e todos os medicamentos para a área hospitalar, para o dia a dia do negócio dos hospitais, dos atendimentos médicos. E a gente gosta muito também de tecnologia. Então, a gente tem buscado sempre trazer uma despesa operacional baixa, então, alta capacidade produtiva, todos os equipamentos com robótica, automação, né, então, tudo que existe de mais moderno a gente está trazendo. A gente está construindo uma companhia hoje que a expectativa do nosso negócio é se tornar líder na América Latina, no segmento farmacêutico, principalmente na linha de hospitais, no non-retail, né, que é o mercado de medicamentos hospitalares, né, da área institucional. E esse tem sido o core business da companhia. A gente tem investido como nunca, estão todos debruçados lá, correndo atrás para desenvolver mais coisas e colocar no mercado mais coisas. A gente recorrentemente estamos lançando produtos novos em todas as nossas linhas de especialidades, oncológico, biotecnologia. A companhia não para de crescer e continua crescendo. Excelente. Doutor Henrique, o senhor mencionou na primeira questão sobre aquisições, sobre oportunidades no ano 21, aí vocês compraram 5 hospitais, né, em áreas até próximas, né, buscando sinergias e tudo mais. O que é que os investidores aqui podem esperar de novas aquisições? Terão novas aquisições aí durante esse ano, no curto prazo? André, o desafio nosso para 2022 e 2023 é principalmente integrar essas novas unidades, mas obviamente que nós estamos sempre de olho em oportunidades, né? Estamos sempre prospectando oportunidades para, dentro da estratégia que nós definimos, dentro da nossa tese de crescimento, conseguir tornar ainda mais robusta a nossa posição nos mercados para onde a gente tem ido, né? Nós temos uma área interna de M&A que analisa com profundidade, primeiro, a praça, né, a cidade, segundo, os ativos que estão presentes nessa cidade, terceiro, o hall de clientes mais relevantes e prevalentes, né? E quarto, uma análise detalhada de cada um desses ativos, o posicionamento que eles têm, que esses hospitais têm, né? Ou hospitais ou negócios na área da saúde, né? Tem nas diversas regiões. Existem movimentos que a gente tem procurado analisar com mais carinho, poderiam ser movimentos transformadores para a rede Mater Dei, né? Eu acho que o mercado de saúde brasileiro tem passado por muitas mudanças, e essas mudanças, quando elas ocorrem, elas geram também oportunidades, né? E nós estamos de olho nessas oportunidades, mas o desafio principal desse momento é integrar esses novos hospitais e gerando as sinergias que a gente acredita que possam ser geradas, não apenas na aquisição de insumos, mas também no relacionamento com clientes, com operadoras, numa filosofia mais homogênea de relacionamento com muitos stakeholders, como médicos, como o próprio paciente, como a comunidade, né? Nós temos interesse em construir uma rede que ela tenha os princípios semelhantes. E aí, na análise desses ativos que nós estamos buscando,
essa diligência operacional e diligência até de um alinhamento de valores tem sido muito importante, né? A gente costuma brincar e dizer que água e óleo é mais difícil misturar, né? Mas diferentes óleos acabam se misturando um dia, né? Então, assim, nós temos procurado muito caminhar com essa filosofia e com esse direcionamento, sabe? É um pouco por aí. Tá ótimo, doutor Henrique. Bruno, a maior parte dos tratamentos de oncologia se dão por infusão, né? Naturalmente, estamos uma onda aí de novos tratamentos via oral, né? Assim, essa mudança ou essa tendência, não sei como você melhor define, isso muda a tese da Oncoclínicas ou não? Não, de forma alguma. A gente enxerga cada novo tratamento para um paciente como uma oportunidade. Você imagina que quando eu volto de Houston, a gente tinha, na minha formação, 96, 97, nós tínhamos aí 50 drogas para tratar todos os tipos de tumores. Hoje nós temos mais de 500. E, obviamente, que uma parte dessas drogas são oral, né, via administração oral. Mas aqui a gente tem que lembrar que a história de um paciente com câncer, as linhas de tratamento vão oscilando. Então, a gente, às vezes, faz uma infusão, às vezes, em algum momento do tratamento, a gente transfere esse tratamento para uma aplicação, para um esquema terapêutico de droga oral, volta para a droga infusional. Mas, lembrando que, não importa qual a via de administração, esses tratamentos precisam ser indicados, né, adequadamente indicados por um médico especialista, precisam ser gerenciados, não só pelo médico, mas por toda a equipe assistencial, farmacêutica, clínica, enfermeira, navegadora, lembrar que esses medicamentos têm efeitos colaterais e que, querendo ou não querendo, eles vão fazer parte do tratamento integral. A gente prega no grupo e prega com quem, né, a gente se relaciona do ponto de vista de prestação de serviço, que o importante é que nós cuidemos do paciente de A a Z, né? Então, de todas as pontas, do diagnóstico até cuidados paliativos ou a alta desse paciente. E no meio da jornada, esse paciente precisa de quimioterapia, ele precisa de drogas orais, hormonioterapia, ele vai precisar de cirurgia, ele vai precisar de outros cuidados cirúrgicos. Então, o importante é você conseguir gerenciar, né, controlar toda a jornada do paciente. Qual é o tipo de tratamento que você vai dar, acaba sendo menos importante. E é assim que a gente tem procurado hoje nos relacionar, né, com quem entrega, né, para nós o cuidado dos seus pacientes oncológicos. Então, de novo, cada nova terapêutica, igual o Marcelo falou, tem muita oportunidade mesmo, tem muita coisa chegando, tem muita coisa transformando a vida dos nossos pacientes. Vamos falar de imunoterapias aí, são infusionais, todas são infusionais, mas tem transformado vidas. Você imagina pacientes, vou falar um exemplo típico aqui, pacientes com câncer de pulmão antes da imunoterapia, câncer de pulmão metastático, esses pacientes tinham uma mediana de sobrevida de 8 meses. Hoje nós estamos falando que 50% desses pacientes têm uma mediana de sobrevida de 80 meses. Vivendo bem, sem efeitos colaterais, vivendo bem com qualidade. Então, quer dizer, nós estamos mudando a história natural da doença, do câncer de um modo geral, e obviamente que isso é diagnóstico precoce, que vai nos ajudar a levar maior nível de cura, e uma identificação e uma melhor seleção de tratamento do paciente para o tratamento certo, para a linha certa. Se é venosa, se é oral, se não vai, se vai ser subcutâneo, o melhor momento o oncologista vai definir naquele momento. E isso, de novo, não importa, eu acho que há um reconhecimento de quem compra esse tipo de serviço nas fontes pagadoras, que o mais custa uma coisa, preço é outra coisa, e que o importante é que haja uma continuidade desse tratamento. Então, para nós, qualquer forma de novo tratamento para um paciente oncológico acaba sendo uma oportunidade. E lembrando que vários desses tratamentos, eles não são substitutivos, sabe, André? Eles acabam sendo aditivos. É mais uma oportunidade de tratamento que você vai oferecer para o seu paciente. Excelente, Bruno. Marcelo, você explicou bem aí o foco da Blau em termos de venda, né, os seus canais, o focado aí nos hospitais, no institucional,
e tudo mais, mas para o médio prazo, você vê a Blau entrando no OTC, em genérico de menor complexidade em OTC, no varejo? Isso é algo que está no plano de médio ou longo prazo da companhia? Na verdade, a gente tem a parte institucional, a parte hospitalar, como o nosso core business. Mas é lógico que a gente está atento a tudo. Se a gente quer se tornar uma empresa líder no segmento farmacêutico, com certeza a gente também tem intenção de estar ingressando no mercado de varejo, no mercado de OTC, até porque, né, outras farmacêuticas que estão nesses mercados querem ingressar no nosso mercado. Então, nada mais normal do que a gente também querer ingressar no mercado deles. Ótimo, maravilha. Acho que vou fazer uma pergunta aqui, doutor Henrique e Bruno, né, poderia começar para o doutor Henrique respondendo. Como é que o emprego da telemedicina, né, análise de dados, né, o data analytics, né, como se fala, inteligência artificial, vocês fizeram uma pequena aquisição também de uma empresa voltada para isso, como é que isso está transformando aí o modus operandi aí da companhia? Né? E na sequência eu pedi para o Bruno falar sobre o mesmo tema. Pois não. Acho assim, a pandemia, né, ela acelerou um processo, na verdade, André, que já viu correndo há muito tempo, né? Há cerca de 2 anos antes, na verdade um pouco mais, 2 anos e meio, eu fui a convite da Apple para Cupertino e fiquei lá durante algum tempo, exatamente vendo o desenvolvimento de algumas soluções em saúde que começam a correr com empresas de tecnologia para suportar uma mudança que está havendo do posicionamento de hospitais, né? Eu acho que a tecnologia, sem dúvida alguma, vai cada vez mais ser um apoio importante para que o hospital consiga ser um transformador e apoiar as pessoas na gestão de sua própria saúde, né? E aí a tecnologia vai ligar as pessoas, principalmente em determinadas doenças e linhas de cuidado, aos centros hospitalares. Isso tem acontecido no mundo inteiro, né? Existem redes hospitalares que têm investido muito nisso, a gente tem relação com elas hoje, e faz com que a análise e acompanhamento remoto de doenças, e muitas vezes pelo próprio indivíduo, né, se conectando a centros de saúde, sejam cada vez mais uma realidade. A telemedicina é um desses instrumentos que permite que isso ocorra. Não tem a menor dúvida de que ela foi potencializada, o uso dela foi potencializado a partir da pandemia, mas é um legado que ficou, e para algumas especialidades médicas, principalmente em localidades mais remotas, não tem dúvida que a telemedicina vai ter um instrumento cada vez maior de apoio, né? Nós realmente fizemos aquisição de ações da A3 Data, né, que é uma empresa de tecnologia, que tem nos apoiado não apenas nessa gestão, né, não apenas na construção de soluções que melhorem a experiência dos diversos públicos, né? Nós temos aí algumas jornadas de pacientes, por exemplo, que nós temos digitalizado para permitir uma agilidade maior, uma satisfação maior do usuário também com a experiência no hospital, né? Eu vou te dar um exemplo, marcação de cirurgia, por exemplo, você consegue hoje, através da digitalização de alguns touch points, né, que o paciente tem, agilizar muito a vida dele, ele acompanha, inclusive, em tempo real, aonde está o processo de autorização do procedimento cirúrgico dele, que é iniciado logo que o médico faz o pedido da marcação da cirurgia e termina no pós-operatório, quando ele recebe os resultados do exame da cirurgia, por exemplo, que ele fez, né? E tem mais 12 jornadas dessas que nós estamos investindo nesse momento, procurando digitalizar alguns processos que podem ser digitalizados. Uma outra aplicação também muito clara é a construção de novos produtos para algumas operadoras com base em inteligência artificial, e a 3Data é uma empresa focada nisso também, você consegue fazer, analisar o perfil de utilização para algumas doenças. Nos últimos 5 anos, por exemplo, vamos pegar o exemplo de pneumonia comunitária, você pega qual foi o padrão de insumos que foi utilizado para aquele tipo de internação, para aquela doença, você traz e você consegue construir produtos em diária global, por exemplo, que aumentem a previsibilidade da operadora, que diminuam a variabilidade da atuação. Nós estamos passando por um momento na nossa indústria de hospitais onde estamos tentando modelos alternativos de remuneração ao fee-for-service, né, que é um modelo muito aberto, né, onde se remunera por tudo que se gasta.
E esses novos modelos de diária global, de pacotes, né, de remuneração por bundles, por exemplo, eles passam muito por uma análise de informação mesmo, né, por data analytics, né? E acho que cada vez mais os hospitais vão se preocupar com isso e o futuro dos hospitais vai passar muito por isso aí, sabe? É atuar em outros elos da cadeia de tal maneira que você possa integrar a assistência, integrar e apoiar o paciente nas diversas doenças que ele pode ter ao longo da vida. Ótimo. Obrigado, doutor Henrique. Bruno? Eu acho que Henrique pontuou bem, né? Eu acho que a pandemia acaba acelerando um processo inevitável. Durante a pandemia, logo no início, adquirimos uma empresa de telemedicina chamada Meu Médico, e eu estava, na hora que vocês fizeram a enquete, mandei uma mensagem rápida para saber como é que nós estávamos em telemedicina. Nós já fizemos mais de 70 mil atendimentos de telemedicina da pandemia até aqui, continuamos fazendo, aprimoramos essa ferramenta de um modo que hoje, além da telemedicina e monitoramento à distância de alguns pacientes que são usuários de medicamento crônico, ela ajuda muito a nossa farmacêutica clínica, a nossa enfermeira navegadora, o nosso médico a monitorar, inclusive essas drogas orais. Uhum. Então, acho que esse é um ponto. Hoje a gente consegue engajar mais com o nosso paciente, monitorar sintomas através da telemedicina e reconhecendo aquele paciente que precisa ou não procurar emergência ou ter o acesso ao médico imediatamente. Lembrar que droga oral, né, tem efeito colateral, tratamentos oncológicos têm efeitos colaterais tardios, então é uma ferramenta que nos tem sido muito útil, obviamente que nós saímos do ambiente da telemedicina para o monitoramento do paciente. Isso é um ser vivo, continua em desenvolvimento, vai continuar em desenvolvimento e tem nos permitido, né, não só a telemedicina, mas de um modo geral, aqui já falando de dados, né, ano passado a gente fez quase 400 mil ciclos de quimioterapia. Então, você imagina que foi um volume de 100 mil pacientes tratados, 30 mil novos pacientes procuraram o grupo para serem atendidos com câncer. Nós acabamos gerando aqui uma capacidade, um volume de dados clínicos estruturados e muito importante. Um dos programas que a gente tem dentro do grupo é o Aproxima, que é colocar o mesmo prontuário médico eletrônico em todas as clínicas, coletando dados clínicos estruturados. Nós temos hoje um data lake com mais de 100 mil dados, 100 mil pacientes. História do diagnóstico, dados de qualidade de vida, a eficácia de droga. Isso tem nos permitido começar agora a publicar nossas curvas de sobrevida para determinadas doenças onde a gente tem uma prevalência maior. Fizemos uma aquisição de uma empresa de inteligência artificial em Boston, chamada Boston Lighthouse, é uma spin-off do MGH, é onde a gente consegue, acoplado ao nosso laboratório de genômica que está aqui em São Paulo, juntar toda a informação de genômica do paciente e gerar uma informação para o médico tomar decisões terapêuticas. E associado a isso, ainda fizemos uma outra aquisição numa empresa de pesquisa clínica internacional, que é a MedCir, uma empresa sediada na Espanha, com escritório em Nova York, com nosso investimento, ela agora chega ao Brasil e vai para a Ásia, e que vai nos permitir, junto com esses dados nossos de vida real, trabalharmos em conjunto, viu, Marcelo, com as indústrias farmacêuticas, tentando identificar biomarcadores ou alterações ou mutações genéticas que podem ajudar no desenvolvimento de novos medicamentos ou de indicações de medicamentos ou de protocolos que já estão aí. Então, essa veia da inovação, ela é alimentada por uma estrutura de base de dados muito robusta. Então, esses dados da vida real, assim como os estudos clínicos, onde a gente também tem uma participação, passam a ser importante no dia a dia assistencial dos nossos pacientes. Então, assim, a telemedicina é uma parte, vem com a pandemia, mas a gente tira proveito disso, torna esse mecanismo mais robusto, nos permite interagir mais com os pacientes e também nos leva para um outro caminho que é de desenvolvimento, aí de R&D já de desenvolvimento e parceria no desenvolvimento de novos tratamentos. Excelente, Bruno. Marcelo, e a tecnologia, você já pincelou um pouco sobre tecnologia na outra questão,
você pudesse dar um pouco de transformação que aconteceu na tecnologia e falar um pouquinho também do processo de coleta de plasma nos Estados Unidos, essa iniciativa gigante que vocês estão tendo. Bom, sobre tecnologia, a gente tem investido bastante na parte de rastreabilidade e está todo o sistema integrado dentro da fábrica, então a gente fala de fábrica 4.0, já fala em robótica. A gente está também buscando a serialização, né? Então é uma oportunidade de entregar o medicamento já para os profissionais de saúde, para os distribuidores, para os hospitais, já com um processo já de unitarização, serialização. Então isso facilita para eles, né, todo o controle e a rastreabilidade, traz para eles uma confiança, né, e aí melhora todos esses controles e esses processos dentro dos hospitais, né, dentro dessas áreas de saúde, onde utiliza nossos medicamentos. Então é isso que a gente está investindo, né, propiciando uma melhor oferta do nosso medicamento, né, de uma melhor forma, né, que traga para eles maior facilidade de manuseio para estar utilizando o medicamento, né, dispensando o medicamento no paciente. Sobre o plasma, a gente tem aqui uma dificuldade no Brasil, né, que a gente tem uma lei, né, que foi promulgada em 1985, junto com a nova Constituição, de que o sangue, todos os seus hemocomponentes, né, são do Estado, são do controle do Estado. Né. O Brasil, no início do ano 2000, constituíram a Hemobras, né, e recentemente, inclusive, o Ministério Público concluiu de que a Hemobras é que é responsável por gerir o plasma brasileiro. Então, aqui a gente não tem uma lei que assegure a possibilidade da gente coletar plasma de forma remunerada, né, e de forma a utilizar esse plasma para produção de medicamentos, de fármacos. Né. Então, a ideia da Blau, a gente é grande dependente de importação de hemoderivados no Brasil, a gente não tem uma fábrica de hemoderivados no Brasil, a fábrica que a gente tem é a Hemobras, né, que está em processo ainda de desenvolvimento, né, e não atende também o mercado privado. A ideia da Hemobras é atender o mercado do SUS. Né, então, existe uma grande oportunidade de janela. A gente vê também que os derivados de sangue, principalmente a imunoglobulina, é um medicamento que até então não está tendo nenhum medicamento que substitua, né? A gente está falando aí de anticorpos, quanto mais anticorpos, né, mais rico, né, mais adverso, melhor é para os tratamentos. Então, a companhia decidiu, no seu plano estratégico, de iniciar a fazer a coleta de plasma nos Estados Unidos, pensando no futuro, né, de estar aí, quem sabe, fracionando o plasma e trazendo aí medicamentos não só para o Brasil, mas para o mundo. A Blau, ela pensa global, né? Então ela vai captar, vai buscar a melhor oportunidade. Se a melhor oportunidade for vender esse medicamento fora do Brasil, a gente vai vender fora do Brasil, né? Então é isso que a gente tem investido. Excelente. Fazer uma pergunta para os três também, a mesma pergunta, começando pelo Marcelo, você, vou inverter a ordem agora. Assim, observei uma melhora operacional das três companhias, espetacular, um incremento aí de margem, EBITDA, de lucratividade, quer dizer, para onde parâmetro você olha, realmente uma eficiência cada vez maior das três companhias, né? E, naturalmente, desde o IPO individualmente de vocês, Bovespa caiu pouco, ou caiu relativamente pouco, na faixa de uns 10%, tanto em abril, né, tanto o IPO de vocês em abril e, no caso do Bruno, em agosto. As ações respectivas caíram muito, né? Assim, a Oncoclínica caiu 65% desde o IPO, a Blau e a Mater Dei na faixa de 35%, né, cada uma delas. Então, percebe-se um fundamento muito melhor do que o que está, de fato, apresentando em mercado, né? E vocês já explicaram boa parte da estratégia aqui nessas questões. Qual o tamanho da oportunidade para os nossos clientes, investidores e para a audiência em geral? O que, que vocês esperam? Como é que a gente pode oferecer essa oportunidade aí para a clientela? Bom, primeiramente, o doente não escolhe o momento de ficar doente, né? Então, não é porque um momento você está num momento com uma dificuldade econômica, financeira, que isso vai alterar a sua necessidade. Ou você toma o remédio e faz o tratamento, ou você morre, né? Nós estamos falando aqui de uma situação que a gente precisa do dia a dia. Então, quer dizer, eu falo que os nossos negócios, a gente é um porto seguro, né? A gente está na área farmacêutica, na área hospitalar, como eu falei, e é de primeira necessidade. Então, os dados vão mostrar, né? Então,
É lógico, ninguém gostaria de ter suas ações com valores que estão hoje, né, com a valorização, mas eu acho que isso aqui vai ser uma parte de uma experiência que a gente está construindo, né, cada empresa está construindo a sua história, né, no mercado de capitais, e vai mostrar que é resiliente mesmo a todas essas condições adversas de mercado, e vai continuar trazendo os resultados esperados. Então, eu acho que é isso que a Blau mostrou na história dela, desde o início dos seus negócios, né? Então, a gente tem aí mudança de presidente, escândalo de presidente, desvalorização cambial, guerra, tudo que pode acontecer, a companhia vai continuar crescendo. E é isso que a gente vai trazer de resultado. Eu acho que é isso que vai mostrar, né, para o investidor que ele vai estar investindo num porto seguro, né? O nosso negócio é um negócio importante, né, que continua crescendo. E isso vai vir com a história, vem com o tempo, né? Não adianta confiança, a gente conquista, a gente não pede. Então, acho que a gente vai mostrar, com certeza a Blau vai mostrar, né, e vai trazer essa confiança que tanto o investidor está almejando ver no nosso negócio. Excelente, Marcelo, obrigado. Bruno, a tua oportunidade é gigante. O que, que você conta? Eu acho gente? Que, como a gente falou no início, né, tem um descolamento aí importante de fundamentos e resultados de preço da ação. Acho que aqui o mais importante é que, de novo, fundamento, o IPO tinha um objetivo, uma empresa capitalizada entrega resultado em cima de resultado. Desde que a gente se tornou uma empresa pública, nós mostramos crescimentos, e crescimentos expressivos e crescimentos compatíveis com o nosso crescimento histórico. Então, há mais de 5 anos, essa companhia cresce mais de 20% organicamente. Não estamos falando nem de aquisições, que aí a coisa no nosso resultado, mas nós tivemos um crescimento de 60% quando a gente fala em aquisições. Fizemos um plano de aquisições que cumprimos, né, para 2023 já. Então, aquilo que os analistas de mercado esperavam que nós íamos adquirir, né, ao longo desses próximos 2 anos, já está dentro de casa. Já estamos com o time todo preparado para fazer essa integração e tirar proveito, né, das sinergias dessa integração, tanto que também, além de crescimento, nós temos mostrado expansão de margens. Eu acho que, de novo, acho que o Marcelo desenhou o cenário aí, né? Nós nunca tivemos uma conjunção tão ruim de tantas coisas para o mercado de capital, a concorrência é desleal, né? O dinheiro que tem entrado no Ibovespa, obviamente que está indo para as companhias pagadoras de dividendo, acho que não está indo para o segmento, que é o segmento da Oncoclínicas nesse momento, né, que é growth, né? Então, acho que esse foi um segmento que está pagando um pouco mais o preço, mas, de novo, a resposta que nós damos e que nós temos que dar todos os dias para os nossos investidores é que os fundamentos continuam aí, que a companhia continua crescendo e entregando o resultado, que o management está focado no resultado e no resultado com qualidade. Não vai ter resultado se a gente não fornecer um tratamento de altíssima qualidade para os nossos pacientes, e nós não vamos fazer isso se nós não tivermos resultado. Então, é uma companhia que está focada nessa entrega todos os dias. Eu acho que, de novo, num segmento altamente resiliente, né? Quem está com câncer não espera. Isso é até uma campanha plural que a gente lançou no passado, de um alerta da importância, né, dos pacientes não deixarem de fazer o seu diagnóstico de câncer, porque isso vai ter algum impacto, esse retardo, né, do diagnóstico de câncer nas taxas de sobrevida num futuro próximo, provavelmente. Então, acho que os fundamentos estão aí e a companhia vai estar absolutamente preparada para quando esse mercado, né, essa mudança de mercado acontecer. Isso é cíclico, né? Mercado de capitais é cíclico, uma hora vem essa reversão, é importante você estar preparado para isso. Excelente, Bruno. Doutor Henrique, é o tamanho da sua oportunidade. Pois é, depois do Marcelo e do Bruno, né? Muitas coisas já falaram, já sem dúvida, né, gente? Mas, assim, primeiro, nós não olhamos para esse negócio na visão de curto prazo. A história da nossa vida, a história da Rede Mater Dei, é exatamente olhar para esse negócio no médio e longo prazo, né? Então, assim, uma questão muito importante é que todas as vezes que a gente tem qualquer dúvida relacionada ao movimento, a gente sempre pergunta o seguinte: para que hospital e médico existe? É para oferecer a melhor oportunidade de apoio à saúde para as pessoas, né? Então, isso é um fundamento que sempre norteou
a nossa vida, né? E sempre com muito vida empresarial e sempre com muito foco em qualidade e segurança da assistência. Não é à toa que os nossos hospitais, a maioria deles, são certificados pela Joint Commission Internacional, principalmente os da Grande BH, que é uma das principais certificadoras de hospital hoje, né? Segundo, o Mater Dei tem projetos para maturar em breve, que são projetos muito relevantes. Nós temos um número de leitos já, com o CAPEX já realizado, e que podem ser uma bela oportunidade de crescimento na medida em que esses leitos forem sendo abertos e utilizados, colocados em operação, né, com um pequeno investimento dessa natureza, né? Terceiro, que eu acho talvez seja o fundamento mais relevante, se você olhar os resultados que são publicados, o Mater Dei sempre teve também margens diferenciadas em relação ao mercado, porque nós aprendemos a gerir o nosso negócio em Belo Horizonte, que é um mercado difícil, não é um mercado simples, né? Com base principalmente numa gestão muito espartana de custos, né? E nós temos então a oportunidade, através desse aprendizado aí de 40 anos, de também nesse novo momento gerar margem, manter as margens diferenciadas que o Mater Dei sempre teve, né? Através da ampliação dessa cultura. O próprio projeto de Salvador, que é um projeto importante para a gente, relevante, né? Nós já constituímos corpo clínico, né? Para um hospital de 370 leitos, um corpo clínico muito aderido. Algumas das principais operadoras já credenciaram o hospital, então certamente esse hospital também vai ser muito relevante na nossa estratégia de crescimento, né? E acreditamos que existem muitas condições adversas, né, para renda variável nesse momento no Brasil, mas certamente no médio prazo isso vai ser revertido, né? E as instituições que têm teses consolidadas, que têm história, né, de entregar resultados diferenciados, como é o caso da Rede Mater Dei, são instituições em que vale a pena investir. Então é um pouco do que a gente acredita, né? É um pouco daquilo que tem sido aí a nossa atuação. Está ótimo, doutor Henrique, obrigado. O doutor Henrique, aproveitando, tem um problema insustentável, estrutural, de gasto hospitalar gigante no Brasil, né, e uma sinistralidade também gigante. Como é que esse problema, na sua visão, para o futuro vai ser contornado no Brasil? Eu acho que através da utilização de modelos mais racionais, né? Modelos em que o hospital seja muito menos uma casa para tratar doentes agudos, mas muito mais uma casa para apoiar as pessoas na gestão da sua saúde, estimulando promoção da saúde, estimulando prevenção, gerenciamento apoiado por tecnologia, né? Eu acho que esse é um caminho que vai diferenciar as instituições. A gente observa um pouco algumas operadoras procurando hospitais que têm redes hospitalares, que têm um pouco essa visão, né? E divulgação de resultados de maneira transparente também, não apenas resultados econômico-financeiros, mas principalmente resultados do core business mesmo, né? Resultados assistenciais. Isso vai criando uma relação de confiança, isso vai criando uma relação e um círculo virtuoso, né? E acho que um pouco do caminho é por aí, André. Tá ótimo, obrigado, doutor Henrique. Bruno? O Brasil está envelhecendo, né? Como é que o Brasil está preparado? Assim, o sistema de saúde está preparado? Qual a tua visão? O envelhecimento vai vir na nossa área com um aumento importante do número de casos de câncer. Não há nada que a gente possa fazer para impedir isso, mas existem coisas importantes para a gente trabalhar, e aqui principalmente o diagnóstico precoce. Então, acho que isso vai ser fundamental. O Brasil começa a viver agora essa inversão da pirâmide etária, então, assim, vai ser o país que vai ter o maior envelhecimento, aí, mais do que países já como Estados Unidos e países do continente europeu. Então, nós vamos ter que estar preparados. Acho que o sistema privado ele está mais preparado do que o sistema público para isso. Eu acho que a pandemia mostrou isso em diversas áreas, como o sistema privado foi importante e como o sistema privado ajudou e vai ajudar e vai ter que ser parte da solução do sistema público. Sabe por quê? Porque pela própria capacidade organizacional e de absorção mesmo dos pacientes, né? Isso vai ser fundamental. Então, vamos experimentar
de uma maneira invariável, um aumento de número de casos, e aqui estou falando especificamente de onde a gente atua, de doenças crônico-degenerativas do câncer. Estamos preparados, temos que nos preparar, principalmente no desenvolvimento de pessoas. Eu acho que construir e criar instituições, as unidades, para nós é fácil, mas ter pessoas capacitadas e habilitadas para exercer o tratamento, fazer o diagnóstico correto, fazer o tratamento correto, evitar desperdícios, que faz parte da primeira pergunta que você fez para o Henrique, e que vai fazer parte para que esse sistema se mantenha sustentável, vai ser importante. Eu acho que estamos preparados, principalmente no privado, e acho que se houver um reconhecimento do público, que a solução do público também passa pelo privado, vai ser importante. Excelente. Marcelo, a gente está observando uma inflação médica galopante nos últimos anos aí. Genérico de alta complexidade e os produtos que você está focado em produzir, como é que isso é uma oportunidade de curtíssimo prazo, na tua opinião? A gente tem investido bastante, principalmente nesses medicamentos que vão ter a sua quebra de patente, né, que patente vão vencer, né, nos próximos anos, no desenvolvimento. Uma das missões da companhia é ampliar o acesso ao medicamento, né? Então, isso, a ideia é entregar medicamentos de qualidade, eficácia, segurança, com preços acessíveis. E é isso que a companhia está buscando. A gente vê isso no futuro e tem muitas oportunidades, tem muitos medicamentos aí com vencimento de patentes muito, muito grande. A gente teve uma mudança recente, no ano passado, sobre o reconhecimento de extinção ou não de patentes. Isso diminuiu a vida útil, né, da patente de muitos medicamentos. Isso trouxe a oportunidade de a gente colocar muitos medicamentos já no mercado. A gente está nesse trabalho. Tá ótimo. Estamos caminhando para o final. Ia fazer uma pergunta sobre o patamar das cotações dólar-real. E sei que no teu negócio, Marcelo, em específico, isso é muito sensível, também entender o impacto dessa questão nos negócios não co-clínicos e do Mater Dei. Como é que é esse impacto? Assim, nós estamos num patamar de R$5 por dólar novamente, obviamente estamos em situação de guerra, situação de eleição, pré-eleição e tudo, mas os fundamentos do Brasil, a médio prazo, a gente pode ver uma apreciação da moeda. Como é que é a sensibilidade a dólar, a real dólar, no teu negócio e sucessivamente nos demais? Bom, infelizmente, a indústria farmacêutica depende 80% do seu negócio, né, na importação de IFAs. Tá, então, estamos atrelados aí à moeda internacional. A gente também, com isso, depende, né, de que esses países estejam produzindo, né, e que tenham condições de estar despachando seus produtos para o Brasil. A gente vê o lockdown na China acontecendo, a gente viu no passado o lockdown na Índia, né? A gente vê essa situação de guerra, o número de transporte aéreo diminuindo, rotas sendo alteradas, tudo isso impacta em custo, né? A gente, já com esse problema que vem, né, se estendendo da pandemia, a gente se preparou, né? Então, a gente, dentro da nossa organização, a gente fez um plano de negócio, né, e conseguiu aí trazer bastante insumos, né? Então, hoje a gente tem inclusive o nosso número de dias de estoque cresceu bastante, porque a gente se preparou para isso. Do outro lado, a gente teve uma redução muito grande do dólar e no primeiro momento, né, isso é bom para a operação do dia a dia, mas para a operação de médio e longo prazo isso é ruim, porque a gente também estava trabalhando com dólar radiado e o dólar radiado ele estava maior. Então, a gente, na despesa financeira, a gente teve no primeiro momento um prejuízo, né, e tivemos um ganho de CPV, né, porque o custo do seu produto ficou mais barato. Então, tudo que é muito brusco é muito ruim, né? Eu acho que o ideal seria viver numa situação mais flat. Mas como isso não existe, a gente estamos aí, né, agora, nesse momento, para nós está favorecendo, porque o dólar está uma média de R$5, R$4,95, R$5, nesse momento. Teve aí, no primeiro tri, uma queda bastante expressiva, né, que foi lá dos seus 5,30, 5,40 para 4,60. Então, isso trouxe oportunidade de ganho para a companhia. Isso aí vai ser refletido aí daqui para frente. Muito bem. Bruno? Parte importante do custo não oncoclínicas é medicamento.
mercado altamente regulamentado, então a alteração do dólar para cima ou para baixo não nos afeta, uma vez que a gente trabalha com o preço CEMED, então, uma vez aprovado o produto no mercado brasileiro, né, ele tem um preço ali pré-determinado e o que a gente vai ter de impacto aí é mais a recomposição índice CEMED, que é quase que uma recomposição da inflação. Então, na questão medicamento, dólar subir, dólar descer, acaba sendo menos, mais flat para o grupo Oncoclínicas, mas como a gente acaba expandindo, né, nos últimos 2 anos para a linha de cuidar, para toda a atenção do paciente, investindo aí em um investimento maciço em radioterapia e agora em cancer centers, que é dependente de uma série de equipamentos importados, obviamente que isso acaba tendo um certo impacto, mas menor, porque grande parte do grupo Oncoclínicas hoje é na assistência ambulatorial do paciente com medicamentos. Obrigado. Para finalizar, doutor Henrique. Eu teria pouco a acrescentar o que os dois já falaram, a não ser que no caso de hospitais, em especial, no caso de medicamentos e de insumos, hoje nós temos alternativas, né, produzidas no Brasil que são menos dependentes diretamente do dólar. Obviamente que há uma dependência indireta, né? Mas a questão dos equipamentos é mais crítica, porque tem muitos equipamentos que ainda não têm similar do mesmo padrão no Brasil. Então, acaba que a gente precisa de investir, sim, na aquisição, nesse movimento de expansão. Muitas vezes, a gente compra hospitais que precisam de algumas atualizações de parque tecnológico, né? E acaba que isso impacta um pouco, né? Mas quando você compra volume também, por outro lado, você tem condições comerciais melhores, né? Então, o impacto não é tão grande assim na nossa indústria, mas é um ponto de atenção, não apenas, né, essa variação do dólar em relação ao real, mas a própria inflação americana, que acaba sendo também um componente a mais, né, a influenciar também nessa variação do dólar, né. Excelente, pessoal. Então, finalizando aqui, queria agradecer muito a presença, foi uma honra aí estar moderando esse painel aí com o Marcelo, com o Bruno, o doutor Henrique aí. Então, um painel tão enriquecedor e tão importante no momento atual e que gera muita oportunidade de investimento, como a gente aprendeu aqui nesse debate aí, nesse painel. Tá? Muito obrigado aí pela presença. Espero contar numa próxima para a gente atualizar a turma aí sobre os fundamentos do setor. Obrigado. Aí. Obrigado. Nós te agradecemos. Muito obrigado. Um abraço aí, André, Bruno e Marcelo. Abraço. Obrigado.